Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Tô quietinho aqui, né? Deixando vocês ouvirem o som dessa Angry Birds Tiger Uppercut 900 Rally Pro 2024. E esse aqui é um vídeo de primeiras impressões, primeiríssimas impressões. Tô no meu segundo dia com ela, tirei anteontem à noite. Ontem eu não rodei com ela. Tô no sábado aqui rodando no finalzinho do dia. Quando foi que deu? Também eu dei uma voltinha aí e não liguei a câmera e comecei só a gravar agora. Eu também, né, gente? Eu gosto às vezes de rodar sem ligar a câmera. Mas esse vai ser um vídeo muito superficial, tá, gente? Das minhas primeiras impressões. Algumas impressões podem ser equivocadas, que com o decorrer do tempo eu posso mudar, tá bom? Mas é só para vocês terem uma noção do primeiro, meu primeiro contato, assim, rodando um pouco mais com essa Angry Birds aqui. Para quem não sabe o nome dela, todas as minhas motos vocês sabem que tem nome, né? Essa aqui é Angry Birds Tiger Uppercut, ou Tiger Robocop, como vocês quiserem. Só a galera das antigas vai entender, tá bom? Você que é jovem dinâmico, você não vai saber o que é isso. Angry Birds Tiger Uppercut, ou Angry Birds Tiger Robocop. Rapaz, enfim, tô feliz pra caramba. E eu já quero começar aqui o vídeo mandando um beijo, um agradecimento gigantesco. Eu falei isso na live de ontem, de sexta-feira, fogo no parquinho. Eu quero muito, muito, muito agradecer a todos vocês. Todos vocês. Eu não imaginava tanto carinho de vocês inscritos, não inscritos, me escrevendo lá no vídeo da nova moto do canal, né? Na minha nova moto, que é essa aqui, quando eu tirei da concessionária. Essa moto que eu peguei 0 km. Depois de 4 anos, eu comprei outra moto. Como eu já expliquei pra vocês na live, de vontade própria, né? Porque muitas motos que eu tenho, gente, são motos de patrocinadores que estão em contrato, né? Porque eu exijo isso, tá? Não é porque o patrocinador me obriga, não. É que eu gosto de estar rodando na moto do meu patrocinador, né? E as motos são minhas, mas eu sempre coloco isso, né? Olha, eu quero representar a marca, mas rodando na moto, né? E eu tenho que viajar mostrando pra vocês. Então acho justo isso, né? Quando eu tô na Royal, eu tenho que estar rodando de Royal. Quando eu tô em uma marca, eu tenho que estar rodando com essa marca e sendo proprietário dessa marca. Nada mais justo, né? E a última moto que eu comprei de vontade própria mesmo, quando eu boto aspas, tá, gente? Foi a Chiquinha. Eu comprei a Vestron também de vontade própria, mas eu acabei unindo o desejo com o patrocínio, né? Com a Guimarães Motos, meu patrocinador até hoje, que é Suzuki. E comprei essas duas motos de vontade própria em 2019. Então eu fiquei esses anos todos, né, rodando com motos de patrocínio, motos para mostrar para vocês o conteúdo. E essas duas motos eu acabei não aproveitando tanto assim. E dessa vez eu quis comprar uma moto que eu quisesse, que eu pudesse, né, rodar, viajar. O motivo da compra dessa moto foi viagem, não é para rodar na cidade, tá? É para ver meu filho João. Para quem não sabe, meu filho João mora em Recife. Recife fica a 800 km de distância de Salvador. É longe pra caramba, são 12 horas de viagem. Na pegada que eu vou hoje, né? Hoje eu tô tiozão. Eu já fiz em 10, mas hoje eu faço em 12, 14, às vezes 16. Vou de boa. E é uma viagem do dia inteiro, né? Então eu quero viajar confortável, seguro, para visitar o meu filho que eu amo, que sou apaixonado pelo meu filho. Meu filho é a razão da minha vida. É o meu primeiro amor, meu primeiro grande amor. E eu agora quero viajar com conforto, segurança. Eu mereço, né? Trabalho feito cachorro. E por isso mesmo eu quero agradecer a vocês todos. Vocês são muito carinhosos. Eu espero o pior da internet sempre, sabe? Eu como criador de conteúdo e já aqui há 7 anos e vendo tudo que a internet faz de bom e de ruim, eu espero sempre o pior da internet. E quando eu pensei em lançar o vídeo dela, já eu falo das minhas impressões, mas eu preciso agradecer a vocês. Quando eu pensei em fazer o vídeo de mudança de moto, né, eu reflito muito, né, se eu devo mostrar ou não, porque fica parecendo uma ostentação. Eu sei que essa moto, ela não é uma moto pra
Eu digo financeiramente falando, tá, gente? É muito difícil alcançar uma moto dessa. A maioria dos brasileiros não tem condição de ter uma moto dessa. Isso me causa, não constrangimento, mas eu tenho muito cuidado em não passar uma imagem errada para vocês. Eu sei que a maioria dos meus inscritos não tem condição de acessar uma moto dessa. Eu sei disso. Então eu tomo muito cuidado para não gerar um sentimento estranho, sabe? E eu repito, não é constrangimento, eu só tenho essa preocupação. Porque sabendo do público que eu falo, o público que eu converso, a maioria esmagadora, é o público que não tem condição de ter essa moto. Então eu tenho muito cuidado com isso, eu tenho muita preocupação. Pensei, putz, não sei, vai lá, lancei o vídeo primeiro para os membros. Aliás, todos os membros do canal têm acesso prévio aos vídeos. Então se você puder se tornar membro, além de você me ajudar, torne-se membro aqui do canal. Além de ter o teu nome em cada vídeo que eu posto, no final do vídeo, junto com as músicas das organizações Sepúlveda e meu agradecimento, meu carinho, você vai ter acesso antecipado aos vídeos, tá? Todos os membros têm acesso agora, acesso antecipado aos vídeos. Então eu lancei esse vídeo antes para os membros. Os membros viram com algumas horas de antecedência. E tem vídeo que você pode acessar com dias, tá? E aí eu, putz, eu não sei se eu lanço pra todo mundo, publicamente, deixo só pros membros. Porque, pô, quem é membro gosta de mim, né? Tá me dando grana, né? Tá mantendo financeiramente esse canal. Mas aí eu pensei, putz, vamos nessa, vou lançar e seja o que for, vamos nessa. E eu recebi, assim, uma enxurrada de carinho, de amor, de, putz, é até... É até difícil, sabe, de falar. Eu espero sempre o pior da internet, sabe, gente? Sempre, sempre o pior. Comentários sem noção, gente falando que não deve, gente invejosa, gente, enfim. Você sabe. E foi totalmente o inverso. Eu sempre espero o pior da internet. E por isso que eu não tenho expectativa, né? Eu não gero expectativa. Quem não gera expectativa não se decepciona. Só que eu fiquei emocionado, né? Aí caiu um cisco no meu olho lá, enquanto eu tava lendo os comentários de vocês. Caíram vários ciscos. E eu até solucei um pouquinho, porque bateu aquele soluço. E eu precisava dizer isso pra vocês. Vocês são soda, viu? Rebanho de mal acabado. E foi despejo de amor e carinho. Eu não esperava isso. Muito obrigado. Não é fácil, tá? Conquistar. É muito trabalho. É muito trabalho. Muito trabalho. E fazendo certo, tá, galera? Eu ando na linha. A linha pra mim não faz curva. A linha é reta. E... obrigado, tá, gente? Obrigado de verdade. E, enfim. Olha aqui a tesourona. Eita, tesourão. Enfim, galera, o que eu posso dizer dessa moto? Vamos falar então da moto? Mas, ó, gente, muito obrigado. Eu amo vocês do meu jeito, tá? Eu amo vocês do meu jeito. Não esperem que eu fique bajulando inscrito, mas eu amo vocês do meu jeito, tá? Quem me acompanha aqui ou quem quiser me acompanhar vai entender qual é o meu jeito. Amo vocês, tá? Do meu jeito. E, galera, o que eu posso dizer dessa moto, as primeiras impressões? A primeira coisa que eu tô percebendo é que em baixas rotações, eu achava que o motor tricilíndrico, né? Eu já testei motor tricilíndrico, né? Já testei essa moto. Quando eu testei essa moto em 2020, eu não fiz vídeo. E eu tinha a impressão de que motores tricilíndricos eram menos ásperos, né? Menos ásperos como os bicilíndricos em baixas rotações. Obviamente que o motor quatro cilindros, que eu tive muitas motos quadricilíndricas, são motores lisos, né?
você não sente aspereza, né? Então, em baixa rotação, média, alta, o motor é liso. Como diz Paulo Cabral, você tá flutuando na moto. Eu tinha essa impressão, sabe, rodando com uma tricilíndrica, que fosse, com essa moto específica, fosse menos áspero. Ela tem uma certa aspereza em baixas rotações. Gente, isso não é ruim, não é um ponto negativo. Eu tô falando daquela primeira impressão. Não tô dizendo, ah, é ruim por isso. Não, gente, não é ruim. É só aquela primeira impressão. A aspereza, né? Você sente uma aspereza no motor, mas não se compara a uma aspereza de um bicilíndrico, que você percebe mesmo que o motor está pedindo para você acelerar ou reduzir. Essa moto, ela tem 9 kg de torque. Para você ter ideia, ela tem 9 kg de torque, é o mesmo torque da Chiquinha, sendo que ela tem 230. A Chiquinha, ela pesa 250 kg, então 20 kg a mais. E uma moto com 9 kg, mas muito menos potente. Mas o torque da Chiquinha eu já percebia. Essa aqui, ela entrega, obviamente, diferente de uma Harley, ela entrega torque em uma rotação maior. Então daí você percebe essa aspereza no motor. Mas uma bicilíndrica, por exemplo, pra que isso, amigão? Pra que isso? Aí vale a pena sair correndo atrás de um cara desse, que anda o carro todo ferrado, todo destruído. Que nada, deixa lá. O valente morre cedo, deixa lá, irmão, pode ir. Vai lá. E o bicilíndrico, ele é muito mais áspero, né, em baixas rotações. O que eu pensava que esse aqui fosse um pouco menos áspero, mas ele tem uma aspereza, né? Outra coisa que eu percebi, que eu falei até inclusive quando eu tava saindo lá da Triumph Bahia, foi nesse mesmo ponto aqui que eu falei, como esse motor ele esquenta, né? Eu já tinha testado uma 800, já tinha testado essa, mas eu não filmei. A 800 esquentava muito. E, gente, essa aqui esquenta para o baralho, no meio urbano. Essa moto não é para rodar na cidade. Não é. De fato, não é para rodar no meio urbano. Essa é uma moto rodoviária. Se você quer comprar uma Triumph 900 ou 1200, compre para viajar, compre para rodar no final de semana, compre para fazer seus rolês. Se você tá pensando em comprar uma moto dessa para ficar dando rolezinho na cidade, ou ficar indo pra padaria, ou indo pro trabalho, cara, esquece, não gaste seu dinheiro, não perca seu tempo. Seu tempo, seu dinheiro, principalmente seu dinheiro. Essa moto, ela não é para isso, ela esquenta pra caramba. Não é nem para rodar de bermuda com essa moto, porque esquenta valendo, tá? Esquenta nos dois lados, tá? Os dois lados aqui, os radiadores aqui. Eles ainda tentaram melhorar essa situação do aquecimento, né? Mas não resolveu muito não, tá? A deflexão do ar quente não funciona, vai na perna mesmo. Isso é um problema, tio Chico, é um ponto negativo. Já tô pontuando aqui, é um ponto negativo. Incomoda. Porque, por exemplo, agora tá quente mesmo. Tá valendo, tá quente. Pra quem mora no sul é até bom, né? Aquecedor aí. Mas a gente que tá no resto do Brasil não é bem assim não. É quente pra caramba. E olha que eu tô aqui só no meio urbano, rodando aí até no máximo 100 km/h, né? Não tô passando disso pra preservar aí o amaciamento da moto. Tô indo devagarzinho. Eu deixei ela no mapa de amaciamento, ela tem um mapa de amaciamento, ou seja, mesmo que eu queira forçar muito, ela não vai me entregar tudo. E eu já deixei nesse mapa aí de amaciamento para fazer todo o processo certinho. Vou pegar e vou botar na rodovia, tá, gente, para mostrar para vocês. Mas o que me deixou mais mais incomodado assim foi essa questão de esquenta muito mesmo. Então não é pra cidade, não é confortável pra cidade. Ela é alta, ela é bem, bem legal. Eu coloquei o banco na posição mais baixa. Eu tô vendo se eu coloco um pouco mais alto depois. Eu tô testando ainda. Tem gente que perguntou, pô, tio Chico, você dá pé? Dou, gente, eu vou parar ali na frente, eu vou mostrar pra vocês. Eu dou pé de boa. O banco, ele aumenta 2 cm. Então ele acaba ficando um pouco melhor pra quem não tem perna comprida. Eu tenho perna comprida,
Então, para a pessoa que tem perna mais comprida, ele funciona para não ficar com a perna tão dobrada assim. Então eu tô avaliando isso. Mas ela tá numa estatura, ela é alta, tá, gente? Alta mesmo. Isso dá uma posição, um campo de visão muito bom. E outra coisa que eu gostei também muito é a suspensão dela. Ela não tem suspensão elétrica, né? Eletrônica. Ela tem uma suspensão convencional, manual, assim como a V-Strom que eu tinha. Tinha a 650. Aí ó, tá meio áspero agora. Eu passei a sexta. Tem torque, tá? É que eu não queria estar na quinta. Mas tá um pouco áspero agora. Eu tinha que reduzir um pouco mais. E ó, eu tô aqui agora numa área perto do aeroporto e vai chover. Eu vou ter que parar a filmagem daqui a pouquinho. E o vento quente, né? O ar quente tá todo na minha perna aqui. Tá jogando o ar quente no motor. Agora vocês vão acompanhar o motovlog na chuva. Bom, enquanto não cair uma chuva mais forte, eu vou manter aqui, senão eu vou ter que desligar, senão eu vou perder a câmera. Mas é o seguinte, gostei da altura dela, a moto alta, a moto confortável. O banco não é confortável, é bem duro. É duro mesmo, tá? Valendo mesmo. Por isso que eu vou falar com meu amigo Guga da GV Bancos. Guguinha, é nóis, hein, Guguinha? Eu sei que Guga tem vasta experiência. Você que tem uma Triumph. O Guga da GV Bancos e a GV Bancos, ela já tem um catálogo gigante de capas de bancos para as Triumph. E agora com o lançamento da capa de banco para Scrambler 400X. Então vale a pena, a chuva passou. Olha essa nuvem aqui, ó. Então você que tem uma Scrambler 400X, a GV Bancos acabou de lançar uma capa de banco para linha 400 da Triumph. O Guga está se especializando em Triumph também. Além da GV ser especialista em capas de bancos para Royal, para várias marcas, agora está se especializando cada vez mais com a linha Triumph. O Guga, ele já produz capas da linha Tiger já há mais de 2 anos. Ou 2 anos. E vou pedir pro Guga para fazer uma capa especialíssima aqui para minha Angry Birds Tiger Uppercut. Vou pedir já pro Guguinha fazer. Guguinha é nóis, hein? Porque esse banco aqui é bem duro. Vamos dar uma voltinha aqui. E essa questão do banco está resolvida. Só botar a capa de bancos da GV. Assim como eu usei na V-Strom, usei nas minhas Royal. Outra coisa que eu também tinha uma preocupação, né? Tipo, putz, eu pensava assim, putz, deve ser muito difícil operar, né? Operar o painel, né? Você tem essas configurações todas. E você tem um joystick aqui, né? Tudo retroiluminado, tá, galera? Muito legal. Vocês estão vendo que já tá escurecendo. Então tudo retroiluminado com esse backlight aí. Muito fácil de operar. Você pensa muito botão assim, putz, essas botoeiras todas, deve ser muito confuso. Não é, tá? Não é nem um pouco confuso. É fácil de operar. Tá tudo muito na mão. Aqui é o home, então você volta. Você também pode voltar tocando no joystick. Na versão anterior, com o painel anterior, você tinha que usar esse home aqui. Mas nessa versão, se você também mexer no joystick aqui embaixo, você também opera essas funções. Então, dos dois lados. A vantagem dessa versão aqui, que é a versão 2024, tá, galera? Essa aqui já é a moto com 108 cavalos. A anterior, que era a Aragon, ela tinha 95. Então essa aqui já tem 108 cavalos, já é a versão atualizada e já vem com um painel da 1200. E aí eu vou dizer algumas coisas que eu não gostei, assim, já das primeiras impressões.
Eu não gostei porque ela não tem visualmente aqui a função de PSI, o TPMS. Ela não mostra aqui na tela. Essa tela ela é muito mal aproveitada. Deveria ser melhor aproveitada, com mais itens visuais, né? Visíveis. E a minha Zontz, olha, a Zontz 350E tem, você, no painel você consegue visualizar o TPMS, ou seja, pressão do pneu dianteiro, pressão do pneu traseiro, temperatura, você vê tudo isso. E nessa aqui não, nessa você não vê isso facilmente. Eu acho isso um ponto negativo. A Triumph deveria trabalhar melhor. E você só tem duas opções de layout do painel. Pô, duas. Enquanto a Zontz, gente, a gente tá falando de Zontz, uma moto de 35 mil. Você tem quatro. Acho que três ou quatro. Fora, é muito mais fácil de visualizar aqui. Eu não acho esse painel muito fácil de visualizar. Ele não tem os itens como odômetro, algumas coisas facilmente visíveis. Gente, eu posso estar errado. Se eu mexer, eu posso colocar as funções aqui, tá bom? São as primeiras impressões. Galera que já tem Tiger, não se chateiem comigo se eu estiver falando alguma groselha. Tio Chico, você deveria ter pesquisado mais. Sim, mas eu tô dando as primeiras impressões, por isso que eu tô falando pra vocês aqui. É a minha primeira impressão. Eu peguei a moto anteontem. Tio Chico, você deveria ter lido o manual, verdade. Então tenha um pouquinho de paciência comigo. Eu não tô colocando um ponto negativo, mas por enquanto eu não achei legal, porque ela já não aparece de cara. Pra mim tinha que aparecer de cara, não tinha que botar uma opção pra eu poder visualizar odômetro, TPMS, pressão dos pneus. Era pra estar na cara, como a minha Zontz é. A Zontz tá lá na cara. Eu escolhi lá a função, o layout do painel, e tá lá, eu vejo tudo. Vejo absolutamente tudo. Modo eco, essa coisa toda. Essa moto aqui não tem modo eco, tá? Não tem nada disso. Mas eu vejo que, poxa, a gente tá falando de uma moto que não é barata. E ela deveria ter um aproveitamento melhor desse painel TFT. Eu acho que a Triumph, ela precisa rever isso. Eu particularmente não achei legal. Retrovisores, eu achei a posição, eu adoro a posição dos retrovisores da Triumph. Sempre gostei. Sempre gostei. Eu tô achando só um pouco incômodo, esse guidão tá um pouco pra frente. Eu acho que o Riser faz muito bem aqui. Vou ver se no futuro eu coloco um Riser de guidão pra trazer um pouco mais pra trás, pra me dar um pouco mais de conforto. Não vai ser agora, não vou fazer isso agora. Mas eu gosto muito dos retrovisores, né? Da posição e da altura dos retrovisores das Tiger. Sempre gostei. Desde as primeiras que eu testei, 1200 lá atrás, alguns anos atrás, que era de alguns colegas do motoclube que eu participava, que eu mando um beijo pros Inglórios. E aos colegas dos Inglórios que ainda estão lá nos Inglórios, um beijo grande para vocês. Chico, você podia ter pego a 1200. Eu podia. Podia ter comprado a 1200, galera. De verdade. Mas por que você não comprou, tio Chico? Porque eu prefiro começar com a 900, entender. Vale a pena estar na Triumph? Vale a pena continuar na Triumph? Vale a pena gastar já uma pá de dinheiro numa 1200? Será que eu vou ter uma experiência boa com a Triumph? Não sei. Não sei. Será? Se eu tiver uma experiência boa, vocês vão saber. Eu tendo uma experiência boa com a Triumph, eu vou continuar, vou comprar outra moto. Então eu prefiro, ao invés de gastar uma tampa aí com uma 1200, que eu acho incrível, hoje tá valendo muito a pena, né? O preço de uma 1200 topo, que era a que eu tava de olho, ela equivale a uma, a 10 mil reais a menos do que uma BMW R1300. Vocês sabem que eu sempre tive um sonho de ter uma BMW R1250. Sempre foi meu sonho. Mas eu não tô entendendo agora como algo vantajoso pegar uma BMW. Gente, eu não sou fã de marcas, eu gosto de moto. Então pra mim, a que me entregar melhor custo, a que me entregar a melhor vantagem, eu vou levar. Então vocês vão entender mais pra frente que eu vou fazer um vídeo dando os motivos de eu ter comprado uma Tiger. Tio Chico, por que você não pegou uma Vestron? Você é patrocinado por uma concessionária Suzuki. Eu vou explicar tudo isso nesse vídeo.
e dizendo todas as motos que estavam no meu radar e os motivos de eu não ter pego cada uma. Eu vou falar assim, vou dar um motivo. E por que que eu fui para uma marca que eu nunca tive e que eu não tenho vínculo nenhum, tá? Mas eu decidi pegar a 900 exatamente pela... por ela ser uma moto que tá muito, muito, muito interessante. O preço dela tá muito, muito, muito agressivo. A moto entrega muita coisa. A moto tem um acabamento muito bom. Ela me agrada. É do jeito que eu queria pra, pra proposta que eu quero, que é viajar, ver meu filho. Esse é o motivo primordial de eu ter comprado essa moto: viajar, visitar o meu filho João. E... não é para rodar na cidade, né? Para isso eu tenho a scooter. Mas eu acho que inicialmente é isso, tá? O que eu gostei, outra coisa que eu gostei dela é que ela fica com os piscas acesos, cara. Isso é muito legal, parece um caminhão. Vocês sabem que eu sou doido por caminhão, né? Então quando eu vejo essa moto assim com os piscas ligados assim, eu fico louco. Putz, é muito legal, cara. Parece um caminhãozão, do jeito que eu gosto. Eu peguei a versão Rally Pro, né? Que é a mais completa. Ela vem com suportes pra mala, tudo mais, né? Vem tudo completo. Depois eu vou mostrar pra vocês em detalhes, tá? A moto, depois eu vou mostrar por fora. É... tudo. Vou usar os acessórios da Max Acessórios. Quem quiser comprar os alforges e as malas estanques da Max Acessórios, eu vou deixar na descrição o cupom MOTOTREND10. Vocês vão ter desconto na compra da Max Acessórios, www.maxacessorios.com.br. Vão lá, comprem com desconto usando o cupom MOTOTREND10. Em breve eu vou mostrar para vocês um vídeo eu instalando todos os acessórios da Max Acessórios, todas as malas, inclusive as malas que eu vou viajar para Recife com ela e para Aracaju. Provavelmente a primeira viagem que eu vou fazer com ela vai ser para Aracaju, que é aqui pertinho, para não sair muito da margem, né? Do... eu vou fazer a revisão dos 1000 quilômetros, então indo para Recife não dá. Então eu vou ter que começar por Aracaju mesmo, que fica a 300 e poucos quilômetros daqui. Então por isso que não dá para começar em... não vai dar para começar em Recife. É isso, galera. Tô feliz. Tá bom? Deixa aí seus comentários. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho, tá? Não... é até difícil assim arrumar palavra assim para poder agradecer. Porque, como eu disse, da internet eu espero o pior. Mas vocês me surpreendem. Muito obrigado mesmo. Muitas pessoas dizendo: poxa, eu me senti lá com você, era como se eu tivesse comprado a moto. E eu fico, pô, eu fico feliz lendo isso, sabe? E eu faço esse conteúdo com essa moto com o máximo respeito a vocês, tá? É... não tem nada a ver de medo de cancelamento, nem nada, eu querer ser politicamente correto, porque uma coisa que eu não sou é politicamente correto. Eu mando meus inscritos pro inferno, meu intuito é perder inscritos, eu não tô nem aí porque a maioria pensa. Eu não sou politicamente correto, mas eu tenho essa noção plena de que essa é uma moto que a maioria dos brasileiros não consegue alcançar. Então eu faço isso com o máximo respeito a vocês que estão me assistindo, tá bom? Muito obrigado. Deixa aí os comentários, siga aqui o canal, verifique sua inscrição, por favor. Se você puder me ajudar, se torne membro. Aperta esse botão, você vai me dar uma barra de chocolate por mês. E teu nome vai aparecer no final de cada vídeo com a música das organizações Sepúlveda, que vai tocar agora. Vai lá no Instagram, @ChicoSepúlveda, me segue. Se inscreve no canal se você gostou do conteúdo, me acompanha. Deixa seu comentário que me ajuda. Participe das lives todos os dias de segunda a sexta, às 22 horas. E aqui tem vídeo todo dia, de domingo a domingo, 7, meio-dia e 17 horas. Rapaz, eu trabalho feito cachorro, viu? Vamos nessa? Só vence quem trabalha. Toca! Sou destrutor de sonhos, inconveniente escondido. Você não gosta de ouvir isso, busca outro lugar, mas sempre está aqui. Quando pergunta não sabe, a verdade vai chocar. Fica comigo. A granada dos seus sonhos, prestou atenção, a pena vai soltar.
A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Privilégio da notícia, podia ter aqui, mas não tem. Prometo, uma noite vai lançar aquela nota do Paquistão. Vai chegar moto feita nos picos do Himalaia. Você vai esperar chegar. Sangrei, destruidor de sonhos. Desculpe se tirei a sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Você tenta fugir de mim, mas eu sempre sou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui comigo. Por destruir sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Privilégio da notícia, podia ter aqui, mas não tem. Prometo, uma noite vai lançar aquela moto do Paquistão. Vai chegar moto feita nos picos de Himalaia. Você vai esperar chegar. Surtei. Você tenta fugir de mim, mas eu sempre estou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui comigo.